Olha, pelo momento Beşiktaş'ın Brezilyalı yıldızı Ramon Motta, Türkiye-Brezilya mücadelesi öncesi Beşiktaş TV'ye özel açıklamalarda bulundu. Muito bom, muito muito gratificante receber a seleção, rever os amigos. E feliz de estar aqui e ver jogo de uma grandeza muito grande como Brasil e Turquia. Brezilyalı oyuncu karşılaşmanın iyi oyunculara sahip iki takımın mücadelesine sahne olacağını belirtti. É complicado, a Turquia tem uma seleção muito boa. Jogadores de qualidade, o Brasil também tem jogadores de qualidade. O jogo vai ser muito bom e vai ser, para quem for assistir, vai ter um futebol de qualidade para poder apreciar. Ramon Motta, Türkiye-Brezilya maçının nasıl sonuçlanacağı hakkında da öngörülerde bulundu. Olha, pelo momento das duas seleções, eu acho que o Brasil sai em vantagem. Mas a Turquia está jogando em casa, tem apoio da sua torcida e também tem grandes chances de fazer um bom jogo. Mas eu acredito na vitória do Brasil. Obrigada.